A gente quase acertou a paleta de cores. Faltou isso aqui. Boa tarde, amiga Mari. Boa tarde, amiga Tati. Como tá de frio por aí? Já deu. Não tem mais look. Não tem mais look, não tem mais paciência. Já vou começar a repetir roupa. Eu também. Amanhã aqui na casa sua vai ser a roupa de segunda-feira, porque agora eu já começo a repetir. Eu também. Eu tô nessa vibe aí também, nesse time. Não, brincadeiras à parte, eu não gosto de frio. Não gosto. Não. Eu gosto. Não gosto do frio. Pra dormir ontem foi uma meia. Gente, uma meia. Foi presente da minha sogra. Lá de Minas Gerais, porque tem uma região em Minas que é um baita frio. Ela trouxe pra mim de presente. Pensa numa meia grossa. Meia, calça, blusa de frio, edredom e cobertor. Nossa, amiga. Sim, eu dormi com edredom e cobertor. Eu sou muito frienta. Ah, não tô muito longe, não. Eu dormi com duas cobertinhas e mais um edredom. Não, meu Deus do céu. Mas eu não consigo dormir com muita roupa, não. Aí eu consigo. Eu, tipo assim, meia, mas porque o pé, meu pé é muito gelado, meia. O pé tem que estar quente, senão... E um pijama normal, mas muita roupa não dá. Não consigo, ai, nossa, mas enfim. Pois é, já deu de frio. Ó... Tô sabendo que o TBT de hoje, a gente tem a proposta do hashtag TBT? Sim. De desenterrar as fotos antigas pra postar nas redes sociais. É pra isso que o TBT existe. Já postou o seu? Não postei, mas até meia-noite. É hoje. Já postou o seu? Não postei, mas estou respondendo umas enquetes que tá sendo quase um TBT. É verdade, é verdade. No Instagram também, também está movimentado assim. Bom... Hoje é dia de postar foto velha, porque a gente desenterra foto antiga para postar nas redes sociais. E é com essa mesma proposta o TBT de hoje. Exatamente. Desenterrar fotos, nomes de uma galera que tava sumida aí das telas. Artistas que estão sumidos das telinhas. Olha, eu confesso que alguns acompanhei o trabalho de alguns que eu trouxe hoje. Eu conheço todo mundo. Eu conheço também. Eu conheço, mas assim, não lembro da época de alguns. Que olha, nunca mais vi. Sumidinhos, né? Pois é. Vamos começar? Vamos começar. Então vamos lá. Primeiro destaque. Quero começar com a Ana Paula Arósio. Quem não lembra de Ana Paula Arósio? Maravilhosa. Todo mundo tem um jargão, né, Tati? Eu toda vez que fala de Ana Paula Arósio, eu lembro. Faz um 21. Bom, Ana Paula Arósio... Só te interrompendo, muita gente lembra dela aí, ó. Como artista. Como artista, atriz. Terra Nostra, né? Sim. E o da Furacão também. Pois hoje... É. Já Mas tem... a gata começou na infância. Há muito com tempo. Com Faz o 21. Com Faz o 21, exatamente. Hoje ela tá com 47 anos, amiga. E já tem mais de 10 anos que ela não faz nenhum papel nas telinhas. Como eu disse, pois é. Como eu disse, ela fez Hilda Furacão em 1998 e Terra Nostra em 1999 e 2000. Pois tá sumida é. Mesmo. A última novela que eu tenho notícias foi Páginas da Vida em 2006. Então, ela participou interpretou. Mesmo? Uhum. Interpretou? Porque tem uma que ela desistiu, que Páginas foi tipo, em 2015. Páginas da Vida tá sendo reprisado no Canal Viva. Ah, não. Foi Insensato Coração em 2010, que era pra ela ter participado e ela desistiu do papel. Mas ela começou? Não. Ah, já pensou que vergonha? Já começa pensou? E é, larga e muda. Larga o bonde no meio do caminho? Pois é. Mas a Ana Paula Arósio também surgiu agora, há pouco tempo, fazendo uma campanha de um banco aí, né? Ah, lembra? É verdade. É, e ela tá bem diferente do que ela era antigamente mas em Terra Nostra. Mais linda, né? Eu vi até nas redes sociais uma fã que viu ela votando, eu acho que em 2010... Não, 2015. Não sei, a fã viu ela na fila pra votar e aí reconheceu e ela já estava diferente de como ela era na TV. Poxa, tá isso que é fã, mesmo. Né? Isso que é fã. Pois é. Quem mais? Bom, essa daqui, amiga, eu acho que eu vi reprise. Eu não me lembro de ter assistido ela na novela quando realmente passou, que é a Gisele Frade. Pra quem não se lembra, ela fez Bia em Chiquititas. Eu me lembro. Eu me lembro dela também. E depois ela fez Drica em Malhação. Pois é. E agora ela já tem 3 filhas, mas ela também trabalha como DJ e também produtora musical. Reviravolta, né? Nossa, completamente diferente, né? Só que se você olhar o rostinho dela nas fotos, continua o mesmo. Aham. Uhum. Olha. Eu lembro dela muito em Malhação. Malhação, né? Drica. Uhum. E agora ela foi pra música. Agora ela foi pra música. Trabalha como DJ, produtora musical também. E tem aí 3 filhotas. Que linda. Pois é.
Tem nenhum homem na lista? Tem, tá chegando. Eu deixei até por último. É, eu deixei até por último porque esse eu acho que você vai gostar. Tá bom, vai. Mas agora vamos de Daniela Ciccarelli. Lembra? Nossa! Daniela Ciccarelli. Quando eu falo de Daniela... Uma das mulheres mais bonitas na época em que ela tava em alta, né? Sim, nossa. Modelo brasileira, atriz e também apresentadora. Mas quando eu lembro de Daniela Ciccarelli, já vem Ronaldo na minha cabeça. Pois é. Como que deu que falar o relacionamento dela com o Ronaldo, um né? Namoro que não durou nada, porque já logo casaram, bem sim. Curto. E aí o casamento foi tão curto quanto o namoro. O namoro durou quantos dias o casamento? 86. Eu gosto de números, é isso. 86 dias, gente. E eles casaram na França, né? Num castelo. Num castelo. Bafão. Pois é. Mas ó, Ciccarelli também tinha alguns programas na MTV. MTV tinha. Quem não lembra do Beijo Sapo? Ah. Você lembra? Não, isso daí não tem como esquecer. Não tem como. Zero pudor. Mas era muito engraçado, né? Muito engraçado. Daniela Ciccarelli, você sabe quantos anos ela tem hoje? Quanto? 44 anos. Mas essas fotos que você trouxe, não, ela tá de assim toda hoje? Continua no corpão, né? Tem uma... Só não continua casada com o Ronaldinho. Não, né? Eu não sei se é um graças a Deus que a gente pode falar. Brincadeira, gente. Brincadeira. Vamos pro último. Como eu disse... O último já? Eita. É, o último. Então, como eu disse, Marcelo Antony, deixei ele por último, porque, olha, eu tenho saudade do Marcelo. Por quê? Eu tenho saudade dele atuando, porque eu acho que ele é um baita de um ator. Ó, ele fez Rei do Gado, ele fez Coração de Estudante, que pra mim, assim, é o melhor papel dele. Também fez Um Anjo Caiu do Céu, Senhora do Destino e Passione. É, e você falou do Rei do Gado? Foi a primeira vez que ele atuou, foi, né? Foi a primeira vez, e Rei do Gado que foi responsa. Pois é, foi um novelão. Uhum. Que já reprisou, se eu não me engano, duas ou três vezes aí, em Vale a Pena Ver de Novo. Sim. Ele tá sumido mesmo, né? Ele tá muito sumido. Você sabe por quê? Muito sumido mesmo. Não sei, eu só sei que hoje ele tem aí 57 anos, né? E o último trabalho que ele fez na Globo foi em 2017, que foi Malhação. Olha, nem tá tão distante assim. Não. 2017, esses dias pra trás. Em comparação com Ana Paula Arósio, né? Que já tem mais de 10 anos que ela não aparece. Mas eu vou revelar o segredo. Ai, me conta. 2017 foi a última participação dele em novela. Foi a Malhação. Uhum. 2018 ele foi se embora pra Europa. Sério? Foi morar em Portugal. Olha só, gente, não sabia. Ainda ontem falávamos disso, né? De nossos bate-papos, é verdade, de bastidores. Aqui na redação a gente tava contando sobre um casal que foi embora. Que partiu de Três Lagoas, pois é. Assim como o Marcelo Antony pegou a família e se partiu. Mandou. Foi pra Europa. Tem muita gente que foi ganhar em euro. Foi. É. Não fez uma escolha tão ruim, não, viu? Pois é. Tem então, tá muita bom. Gente, amiga, só pra finalizar, tem muita gente que decidiu te deixar essa vida da fama por sossego, né? É. Por privacidade. E o Marcelo e a Ana Paula são duas pessoas que a gente pode falar. Pois é. Ciccarelli sumiu porque cargas d'água, não sei. Nunca mais ouvi quer sossego, dizer. Não sei. É. Eu vou até dar uma vasculhada no Instagram da gata. Vale a pena, né? Tô curiosa. Vasculhar a vida dos outros. Fechou, amiga Mari. Fechamos. Amanhã você não aparece aqui no programa, porque você não tem nenhum quadro, mas... Estou aqui nos bastidores. Estará aqui nos bastidores, porque a gente não desgruda. Nem um minuto.